Então, como já é da praxe, um golinho de água depois da bicicleta, mas desta vez sem limão. Deixei a história da água com limão, mas talvez eu recomece novamente, porque agora, como estou com a Paulinha, caso ainda não se tenham apercebido, que a Paulinha voltou a estar comigo, estamos os dois juntos, mas em casas separadas. Falou-me na dieta da maçã, comer uma maçã em jejum, antes do pequeno almoço, antes do almoço, antes de jantar, comer uma maçã para começar a encher o estômago com fruta e depois o resto da comida. Pronto, por aí vai. Então vou tentar fazer essa brincadeira e manter-me na mesma ainda com a água com limão. Não é o caso de hoje, mas também não interessa. Agora, também tem uma história mais ou menos engraçada com isto dos auriculares, com estes auriculares, não é? Que eu ia de bicicleta e um deles caiu-me ao chão. Só que não me deu vontade de o apanhar e continuei em frente. Isso já foi na vinda, porque na volta eu não quis saber dele. Exatamente. À vinda embora, que foram, ora portanto, 4, 5, à volta de 6 km depois, 6 ou 7 km depois, eu decidi procurar bicicleta devagarinho e voltei a encontrar o auricular. Então está aqui e está a funcionar. Mas vou trocar porque eu não gosto muito destes auriculares porque não prendem muito bem. Eu sei que existem aquelas borrachinhas, não é? Existem estas borrachinhas que um gajo pode trocar e tal para umas entradas de orelha meio mais largas, outras mais estreitas, por aí fora. Eu já não as tenho para trocar nem nada disso. Portanto, a primeira coisa que eu faço quando recebo auriculares é pegar nas borrachinhas, metê-las fora e ficar as que vêm de origem. Mas, desta vez, eu troquei-as, porque eu andava com os auriculares de fio, não é? Não sei se já repararam nos vídeos anteriores. Troquei e tal, e disse, ah, vou começar a levar este a andar de bicicleta. Pronto, e assim foi. Mas este fim de semana fui ver a Paulinha a jogar paddle e a ver se eu gostava daquilo. Não, não é a minha praia, um gajo mexe-se muito de um lado para o outro, não é a minha praia. De maneira que pensei, ah, vou botar os meus auriculares com fio e vou curtir um bocado de som e tal. Pronto, e estava ali tranquilo a curtir, de repente deu um bocado de comichão no ouvido e ia coçar aquilo e tirei o auricular. Ao tirar o auricular, imagine só o que é que aconteceu. Exatamente, a borrachinha saiu, porque a borrachinha que lá está não pertencia àquele auricular. Portanto, as medidas não eram exatamente as mesmas. E eu com o dedo, feito otário, lá tentei tirar e acabei por fazer o quê? Exatamente. Acabei por empurrar ainda mais a borrachinha do auricular para dentro do ouvido. Ora, quando ela terminou o paddle, digo-lhe assim: tens alguma pinça? Ela aqui por acaso não, porque o que é que se passou? E mostrei-lhe os auriculares. Um com a borrachinha e o outro sem a borrachinha. E ela ficou-se a olhar para mim: tu deixaste o auricular dentro do ouvido? Eu deixei. E ela, deixa lá ver. Ah, pegou na orelha, começou a espreitar: olha, não está. E eu digo: está, está. Não está, não está, que não se vê. Não se vê porque ele foi lá para o fundo. Aí, Isabel, tens que ir ao hospital ou à farmácia. Ah, vindo embora, lá passámos na farmácia. Só tem que ligar para o Sistema Nacional de Saúde e eles têm que o encaminhar para um sítio qualquer.
ou para Aveiro, ou para Santa Maria da Feira, porque isso tem que ser no hospital com utensílios próprios e tal. E eu cheguei a casa, pedi à minha mãe uma pinça. Lá escarafunchei, disse, olha, já o encontrei, mas não consegui tirar. Mas, entretanto, a Paulinha, com o jeitinho dela, que ela tem, lá deu uns jeitinhos, olha, está aí, está aí, está aí, porque estava-me a começar a doer o tímpano. Está aí, lá tirou, lá puxou, lá saiu meio quilo de cera atrás, não é? E lá conseguimos tirar o auricular. De maneira que eu hoje fui com estes auriculares, não é? Estes, eles até são fixes, porque eles têm ali a carga da bateria, são porreiros, só que não encaixam muito bem. E para, se eu andar de moto com eles, com a manga, a balaclava e a cobri-los, eles embora possam sair do buraquinho, da orelha, do ouvido, do canal auditivo, até pode sair, mas não caem para o chão porque estão protegidos com o pano, não é? Agora, de bicicleta não, foi o que aconteceu, caiu ao chão e eu, como a Landris, ah, se foda, já não vou mais utilizar estes e não, portanto que se lixe. Mas pronto, o que vou fazer agora é ir comprar outros auriculares, porque os antigos que eu tinha, os de fio, o do lado esquerdo deixou de funcionar, ou está a funcionar muito baixo. Oh, Tsada, mas podes trocar isso com o cartão-talãozinho de compra. Pois é, e o talãozinho de compra onde é que está? Eu meto tudo fora, eu não fico com talões de compra. Então não dá para trocar. De maneira que tenho que ir buscar uns auriculares novos, mas com fio. Eu prefiro auriculares com fio. Pá, são pancadas, não é? O que é que se há de fazer? Estes guardo-os na mesma, porque eles têm, aguentam a bateria, aguenta muito tempo, são muito fixes. E eu já tenho ali um cabo. Já preparado, assim que chega a casa, é só ligar e está pronto a carregar. Tipo o estúdio do Casey Neistat. Está tudo pronto para chegar. Plug and play. E está feito. Não é preciso andar nas gavetas à procura dos aplicadores e depois dos carregadores. Não. Já está ligado. É só pousar na secretária, ligar o cabozinho e está a carregar. Só que eles têm uma bateria muito boa. E tenho pena de os deitar fora, ou até mesmo de os oferecer, porque eles são porreiros. Portanto, vou continuar com eles, mas vou já de seguida à Worten comprar uns auriculares com fio. Ora, ter um motovlog e não fazer vídeos de andar de moto é um bocado ridículo, não é? Eu já tinha saudades de ouvir esta bichinha, quer dizer, não tantas quanto vocês, que eu sei que vocês tinham saudades e tenho-me adaptado mais a fazer vídeos dentro do estúdio e a andar de bicicleta, está bem andar de bicicleta, tá, pronto, está bem andar de bicicleta. Do que de moto, porque habituei-me agora a andar com outro capacete, com o penico e com os auriculares a curtir o som. É claro que eu posso fazer o mesmo com estes, não é? Tem aquela dificuldade de um gajo enfiar os auriculares, os fonezinhos do ouvido nos ouvidos. E depois, ao meter o capacete, eles saírem do sítio, o gajo tem que abrir o capacete, enfiar as mãos lá para dentro e não sei o quê, e eu não gosto do trabalho que isso dá. Não gosto, pá, não é a minha praia. Mas também o posso fazer com este capacete. Mas estar a ouvir música, tem que estar com o som ainda relativamente alto para se ouvir alguma coisa. Mais o barulho dos escapes. Fazer vídeo, ouvir a minha própria voz e vou andar aqui a falar aos berros. Não sei se estão a entender a ideia. E então optei por fazer o contrário. Eita, nabo, está tudo. Optei por fazer o contrário. Optei por ter um capacete sem câmara de filmar e fazer as minhas deslocações, ouvir música
E só ser eu a curtir a minha praia, só ser eu a curtir a minha onda, sem fazer vídeos, sem fazer motovlog. Foi isso que aconteceu nas últimas semanas, não é? Agora pronto, será que voltamos ao normal? Será que sim? Será que não? Não sei, amigos. Estive agora a falar com a minha Paulinha e ela diz que há uns auriculares que têm uma proteção que passam por cima da orelha e tal. Vou ter que ver o que há para me sentir seguro. Fiquei com um bocado de receio neste fim de semana com a borracha que saiu do auricular, apá, e ficou presa no ouvido. Não é uma cena muito agradável, não é? Está bem que não vai rebentar com o tímpano nenhum, porque não tem nenhum objeto pontiagudo, mas dá sempre aquela cagufa no fundo das costas, no cu, não é? Pelo menos a mim deu. E depois está aí a enfiar uma pinça e sentir aquilo a mexer na borrachinha e a borrachinha a tocar no tímpano e dar aquela dorzinha aguda, é assim um bocado, ai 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 ai, ó pai, ó pai, ó pai, ó pai. Pois é, fica um bocado assim. Mas pronto, pode ser que agora eu volte ao motovlog normal, com um capacete, com esta câmara aqui a filmar, e diga as merdas do costume que me vão na cabeça, não é? Entretanto, posso-vos dizer então, como já deu para entender, houve malta que não entendeu a analogia dos pães com presunto, as sandes de presunto e o chouriço assado fresquinho, porque não acompanho o vídeo, os vídeos do Outsider todos os dias, não é? E não vou pedir que o façam isso, porque há muita coisa que se calhar não interessa ao menino Jesus e há muita gente que não se apercebe das minhas piadas. Olha, agora vou comer um chouriço assado fresquinho. Então, mas este otário está a falar de quê? Olha, hoje vou comer uma sandes de presunto fresquinho. Mas este gajo está a falar de quê? Sandes de presunto fresquinho? Como assim fresquinho? E depois aparece a comer um rol ou um perna de pau, não é? Nomeadamente, o rol é o chouriço assado fresquinho, porque parece um chouriço assado, e a sandes de presunto, vamos por aqui, vamos fugir ao trânsito, a sandes de presunto é o perna de pau porque tem aquelas duas listas vermelhas e o branco, que é a gordura do presunto, faz-me lembrar uma fatia de presunto. E então era a sandes de presunto, dia para entender. Pronto. E como eu só comia sandes de presunto com a Paulinha, depois de eu ter deixado a Paulinha, deixei de comer sandes de presunto, que era para não ligar uma coisa com a outra. Tipo, pá, estamos separados, não quero nada que me faça lembrar a Paulinha. O que foi, digamos que, impossível, não é? Porque, para além de nós nos conhecermos desde o secundário, desde os nossos 15, 16 anos de idade, e termos estado os últimos 7 anos juntos, há muita história, há muita, muita cumplicidade mesmo. E quando eu falo que há muita cumplicidade, é de género, desde olharmos um para o outro e sem abrir a boca saber o que é que um quer perguntar ou saber o que o outro está a pensar. Estamos a falar desse grau de cumplicidade, não é? Isso ganha-se com os anos. É a mesma história que a Reckoning Song. One day, baby, we'll be old. Think all about the stories that we could told. Algo assim desse género. Não sei se chegaram a ouvir a música ou não. Mas pronto, e entretanto a Paulinha falou-me nesses ditos auriculares e eu vou dar uma vistinha de olhos a ver o que é que aparece. Vamos! Ah, um top speed! Vai um top speed! Quarta! Quinta! Não! Chegou aos 150, malta! Não faço, porque a estrada aqui não é muito certa, há muitas lombas,
a qualquer momento atravessa-se aqui um camião e eu rebento com o meu piano todo. E os ciclistas já me quiseram tratar do piano e ainda não conseguiram, portanto, se os ciclistas não me conseguiram tratar do piano, também não quero que seja um camião a fazer isso. Portanto, bem, vou deixar de merdas e vou buscar aí uns auriculares para curtir o som de moto e para andar de bicicleta. Acabei também por fazer outra alteração a nível pessoal. Aqui tirei a pulseira que estava aqui e passei-a para este lado. Entretanto, hoje de manhã, quando acordei, acordei cheio de comichão aqui por baixo, não é? Estão a ver, está aqui uma alergiazita e eu pensei, então, mas eu agora para andar aqui a meter estilho, vou ter que andar cheio de comichão. Andava com comichão aqui, com isto tudo marcado, e agora ando com isto aqui tudo marcado. Porquê? Só para o estilo? Eu quero que se foda ao estilo. Acabei por tirar todas as pulseiras que eu tinha, exceto a que me foi feita pelo Nelsito, pelo Nelson Man of Fucking War. Vou mantê-la e eu fiz uma pequena alteração e coloquei uma caveirinha pequenina que eu tinha lá em casa, colei-a com Super Cola 3 e estilizei-a à minha maneira. E gosto muito desta pulseira, gosto mesmo muito, não é pelo facto de ter de ser simpático com o Nelson por me ter oferecido a pulseira em couro, mas gostei mesmo muito, gostei das letras, gostei do sistema do elástico, ela está aqui justinha, pá, gostei das letras, gostei do pormenor da caveirinha que eu coloquei, gosto mesmo muito desta pulseira. Agora, andar com mais pulseiras, pá, é engraçado, a malta do rock, ó, mais um otário parado no sítio das motas. C'est la vie en rose. O outsider é um gajo que não tem estilo, pá, não vale a pena, não tem estilo, nem para anéis, nem para pulseiras, nada. Isto é o básico e é o básico que eu gosto e é com o básico que eu me sinto bem. Altamente, está-se bem, só é pena esta cor de merda verde fluorescente, foda-se, não podia ser mais berrante, mas está-se bem, vou curtir agora o som até casa, a ver como é que isto se comporta. É? Tem um som porreiro, não é demasiado baixo, não é demasiado alto. Podes passar, amor. Obrigado. Em relação à posição nos ouvidos, é agradável, não é assim super confortável, não, porque isto não é para usar com capacete enfiado em cima, mas está-se bem. Está a funcionar. Estão justinhos ao ouvido, à orelha, ao canal auditivo. Ouve-se bem. Dá para eu falar na mesma. Não está muito alto. Dá para ainda meter mais alto, mas não vale a pena.
Não ouço muito o ruído da moto, mas está-se bem. E também posso reduzir um bocadinho mais o volume. Mas estou contente. Não sei se aguento isto durante 20 minutos, meia hora, se calhar uma hora no capacete, mas dá-me a sensação que não terei grandes problemas. Dar aqui um jeitinho no capacete e tal, o auricular não sai do sítio, a proteção por cima da orelha não incomoda rigorosamente nada, é uma proteção relativamente estreita e fina, não é muito grossa, portanto o capacete contra a orelha, a amassar a orelha, não se nota que há ali um verdugo qualquer que seja irritante, não, está-se bem. Olha, Blues Sarraceno, Wicked Gonna Come. Companheiros, hoje, se não fosse a música a ajudar-me a distrair um bocado da caminhada, não teria feito a caminhada, pá, porque não estou com vontade nenhuma de fazer exercício físico. De manhã, quer dizer, ainda é meia de manhã, mas ao início da manhã ainda tive alguma vontade de andar de bicicleta. Depois parei, fiz o vídeo lá em casa, não é? Como vocês já viram, mas agora, se não fosse a música, teria desistido da caminhada a meio. Ainda bem que trouxe os fones e o telemóvel para curtir um som. Agora vou até casa, depois da parte da tarde lá compro as maçãs, vou à boia, a um amigo meu dos escuteiros, que andou aqui nos escuteiros, vou lá à merceariazinha dele, comprar umas maçãs biológicas. Eu disse-vos que eu ia às maçãs. Nisso fui ao boia aqui em Macedo. Ele tem uma mercearia muito fixe, muito bem arranjadinha. E eu gosto da fruta de lá porque não sabe a merdas. Falta aqui qualquer coisa, não falta? Falta a luz. Olha, com luz, sem luz, com luz. O que é que eu vos venho falar?
dessa cena aí. Pois é, os auriculares são uma pena porque são verdes. São verdes fluorescentes. Olhem só para isto. Se há cor que eu não suporto, é fluorescente. A tão verde fluorescente, pá, pior ainda. Lembrei-me do quê? Atenção, vou-vos dizer uma coisa que a minha irmã costumava dizer: não se fala de boca cheia nem de cabeça vazia. A mim acontecem as duas coisas. Eu falo com a boca cheia e de cabeça vazia. E de cabeça vazia porquê? Comprei estes auriculares, já lhes tirei aquela ceninha, aquela proteçãozinha que passa aqui por trás da orelha, porque não vale a pena. Eu lembrei-me, bom, quero uns pretos. Uns ficam para andar de bicicleta, outros ficam para andar de moto. E então fui comprar estes, Sony. Noise reduction. Dá para atender o telefone e tal. Tipo 9€. Uma merda assim qualquer. Ou 9 ou 11. Estes foram a 7, 6,99, 7€. Estes foram a 9, acho eu. Assim que os experimentei, foi logo à saída da loja, vi logo que o volume não chegava ao máximo, onde eu pretendia. Tipo, isto não está a fazer doer os ouvidos, não é isto que eu quero. Quero outros. Fui trocar. Amigo, como é um artigo pessoal, como anda nos ouvidos e não sei o que é, não dá para trocar. Tive que ficar com eles. Então quero um sem noise cancelling, JBL, idênticos aos que eu já tinha. Estes são os 110, os Tune 110. E imaginem só, em comparação um com o outro, estes da JBL melhoraram cerca de, eu diria aí, uns 5%. Em relação a estes. Quer dizer que ambos os dois não valem pizza nenhuma. Pelo menos para aquilo que eu quero. Que é poder curtir andar de moto. Dá para ouvir os escapes na mesma. Mas curtir o som. Identificar qual é a música que está ali a rolar. É isso que me interessa. Os melhores continuam a ser estes, que são da Goodies. A Goodies tem merdas altamente. É tipo a Xiaomi da Apple. Da Apple. Não é? Xiaomi da Apple. A Apple é uma coisa, a Xiaomi compara-se à Apple. Eu comparo a Xiaomi à Apple. Aliás, eu acho que a Xiaomi acaba por ser melhor que a Apple, pelo menos a nível de baterias. Mas deu para entender a ideia. A Goodies tem cenas altamente. O que é que eu vou fazer agora? Aqueles dois vão ficar para a Nina. Vou oferecê-los à Nina. Eu vou agora à Amazon tentar encontrar isto, mas em preto. Porque eu sou um esquisitinho da caca. De maneira que ficamos assim resolvidos. Está bem? Vou ver se encontro isto na Amazon de Espanha, e começou o Prime, tipo amanhã, ou depois de amanhã, já devem cá estar. Enquanto isso, vou andar com estes, porque o som é bastante bom. Não vou dizer que a nível de qualidade
terá uma qualidade XPTO, porque eu não tenho experiência nenhuma em earphones. Só que é que realmente o volume chegue lá acima para eu poder curtir, identificar a música, curtir a música enquanto ando de moto. Só isso, ok? Ah, tal, é proibido. Eu sei que é proibido, mas caguei no assunto. What's up, motherfucker? Uma sereia.